Agora vem o outro. Mandado pago. Fica tranquilo. Mas ficaste com as armas dele, né? Mano, acho que está aqui gente. Acho que está aqui gente. Não? Vem aí. Isso mesmo. É direto. Straight to the objective. Então, espera aí. Já? Balas. Mete plate. Tranquilo. Eu não tinha plates. O gajo caiu lá em cima. Anda, anda, anda. Podes vir, podes vir. Olha, não estão gajos lá. Viu? Estraga guardas. Oi? Lá vem. É lá, o gajo sabe que eu estou aqui, pá. O gajo é bom. Cuidado, não metas a cabeça, que este é bom. Estás a ver as ondas. Olha. Atira-te. Mano, tinha que ter. Da sabedoria, pá. Pega. Bora, bora, bora. Podemos ir. Vamos para lá outra vez. Bora, bora, que o gajo é pato. E a mim também. Esperemos que ele não esteja, não tenha o outro. Então deixa de estar aí atrás. Deixa de estar aí atrás e deita-te. Se estiveres deitado, estás bem. Se não é quando a gente também tiver que descer daqui, mas pronto. Eles agora têm que sair de cima da prisão, estás a ver? Agora esperemos que puxe para a gente. E puxa. Está ali um. Filho da puta! Vou direto! Já estou dentro da zona, mano! Por que é que não saltaste? Foda-se!
Ele vai morrer. Não, mano. Oh, caralho. Chupa essa merda. Mopalice. Mo crescendo. Oh, tá fácil, mano. Para tu ouvir ver como é que se ganha, esse gajo é muito abusado. Foda-se, eu fui mesmo o self-rev, mano. E o facto de ele estar numa zona que é que eu não dá para subir de repente. Aqui vai mesmo uma zona onde ele não consegue subir. Mano, disse que ia fazer 10 kills e 7. Estava quase. Ficou alguém down. Calma, aguenta. Estamos 2 para 2 para 2. Estão 2 lá em baixo, 2 aqui em cima. Anda para este lado. Já me viram. Já sabem que estamos aqui. Mete plates, mano. Está um gajo lá ao fundo. Eu sei. Ya. Já arrancou, ok. Estão dois gajos mesmo debaixo de nós. Não tá down. Foda-se! Ó gota! É pá, cuidado contigo! Que ó gota no meio do fumo! Top! Isso até dava para finishing move, mano! Ó gota! É isto, o homem está diabólico. Mano, esta tática esquece, não dá hipótese. E esta brua não é qualquer coisa de especial. Não scavenger. Objectives. Siga. Cuidado com este menino. Está a tentar jogar muito. Que é isto? Eles vêm aí. Estão em cima. Mano, assustei-me. Chega-te aqui.
Leite. Bora, arranca. Não, não diz essa cana, mano. Tu não vais matar. Entra, entra aqui. Fez play. Vai, vai. Quickly. Espera, mano. Espera. Foda-se, são muito leite. Joga esse mundo, meu Deus. Foda-se, aquilo foi mesmo destino, velho. Não dá hipótese. É que foi. Foi o loadout. Foi o loadout e depois foi o precision que deu para o gajo se movimentar para um sítio para me dar a via. Para me dar posição. Foi lindo, mano. Mano, eu não dava nada por este jogo já. Já está aqui direita, mano. Ah, então usa. E entra para dentro. Mete as plates. Mete plates, mete plates. Toma, toma. Depois tu puxaste isto. Vamos. Estou em cima. Estamos 2-1.
Oh, man. Two in a row. Two in a row. Yo, me já tá sem voz. O teu amigo vai ficar a pensar que a gente tá a chitar. Às vezes isto fica bugado a animação. Pá, então nem aparece nada. Já, a mim também, a mim também. Aí está a sobrevivente. Mano, mataste mais que eu, caracas.